Deixa eu ver aqui. Bora começar a live do Free Fire. Bora. Deixa eu botar pra cá. Apareceu? Lá naquele aeroporto, lá na frente. Lá na frente. Eu vou cair na guarita dessa aqui na minha frente. Pra depois eu.
Tá só uma bola comendo ali. Matou o outro, já passou de mim, né? Lá embaixo, agora nos galpão, não tem nada. Descendo. Vem descendo, viu, Esther? Calma, calma, calma. Deixa ele descer, deixa ele vir mais. Deixa ele vir mais. Sem bala, mano. Ele já me viu já. Aí, tá tirando. Calma. Achei, vou só ajeitando pra tu ver. Peraí. Peraí, deixa eu pegar a fama. Pegou a fama pra mim. Três. Tem uma bolsa 3 aqui, ó. 3, a mochila 3. Vem buscar. Já tenho. Só tô dizendo porque já tenho. Vem pegar. Pega lá. O bicho tá com lançador de grana. Não, que isso, bicho burro, cara. Chega. Vamos jogar, mano.
Tem dois lá em cima. Vem pra cá. Vem pra cá, calma. Tem dois lá em cima. Calma, calma. Eu matei o cabo. Tem um cabo. Tu morreu? Não, morri não, tô aqui. Cadê? Dá pra te ajudar não. Tá. Ajudar o pin lasca. Mata ele primeiro, eu falei. Mata ele. Você pra que tu foi pra cima? Ela. Ela já tá longe. Olha. Não acho nela não. Deve ser ninguém. Saiu. Ela joga os minutos que ela dando lá na cadeirinha. Ela tá vendo um monte. Não tem ninguém pra chamar? Paulinho vai montando um grupo aqui, goiabeira.